Parede. Aí pega coração de Drácula.
Mais uma relic aqui do jogo. Aí vai dar save de novo. Peguei o... a relic é coração do Draco. Deixa eu ver. Não. Coração do Draco. Coração de Draco. Aí, ó. Aí, meu Deus, tá cheio de formiga essa porra. Oh,
vivo e muito cedo. Ele dropou uma ceia de arma. Nossa, é uma boa defesa de equipar. Peguei um Blizzard Rob. Que é mais outra defesa aqui. É, vai diminuir pra caramba. Interessante, que eu vou fazer agora. Equipado meu aqui. A minha do estômago. Eu vou enfrentar de novo aqui. Bora. Eita, que a gente tá um tipo da cena.
Ei, cara, esse chefe é difícil pra caramba. Puta merda. Eu tô com medo. Chuva de fogo de artifício. Aê, recupera a vida. Completei essa parte aqui do mapa. Mapa completinho.
E uma pessoa que está em 108%. Eu completei toda essa partida. Agora nós temos que fazer o quê? Temos que voltar essa parte de partida. Aqui, pode me dar? Não tem que ser tudo aqui. Pode ser tudo. Um. Consegui chegar no save. É, pula esse bretão. Camila, pula.